cara pegue Mario. Pega, cara. Vou com Mario novo. Guys, let me... We're wasting time, let's go! Vou tentar, calma. Cuidado, prato. Eu ficar sem bala, só tenho 100 balas. Pronto, obrigado. Can you pick me Tech 9 please? If you want. Right. The bomb has been defused. Counter terrorists win. Let's give out suicide of it. It's me, can you go? Thanks mate. I don't want to buy a one. This is our day. Don't go so many big. Get off, stay in the middle. Smoke! Hey, Muru. Go, go, go. I want to be free. Ebi. Ebi, oh, look at me. Hello, don't rush. Caralho, seu terrorista chegou, caralho. E eu como caralho? Ai ai! Um cara que é eu. Oh my god! No! My friend, so now give me! AVP! AVP! Estás com stress, ó, cara, AVP! Quer ganhar o jogo, sabes como é que é? AVP! Gás dele! Vou comprar. Não, claro que eu comprei, esse pobre aí. Isso é grande telescópio, desculpa lá. Esse gajo com um bota de Timberland. O quê? Um bota aqui? O Timberland. Deploying decoy. O que é? Da Nike. Throwing smoke. Essa granada ficou. Fogou ali. Longo. Deram um tiro na cabeça. Short, short, short. Eu conto a ser. Fire in the hole! Tô triste. Ui, vou ligar. Deploying flashback. Ah, flashback, não vou. Short, bomb, short. Tô triste. Acho que é igual. Acho que é igual do triste. Ninguém comeu a minha bala. Ninguém pôs morango no cano e tal. Vai saber melhor. One go be, one go be, one go be. Alright. I belong. Long. Sabias que eu tenho o Papa nesse time? Let's go, let's go. Sabias que eu tenho o Careca também? Decoy. Careca, Mr. Vin. Sou eu. Hello, don't rush police. Come Mr. Vin. Throwing smoke. É um gajo que é um Mr. Vin. É americano. Eu acho que é americano. Não, é. É britânico. É inglês. B-flash, B. É meio marroquino, meio espanhol, meio tudo. Não, o gajo. Desculpa lá, o gajo é. Isso. Pois aí, é bem engraçado. É meu primo que és vi. Mandei mal a granada, cara. Oh, go. Sim, cara. Eu acho que este é meu amigo, não. Sabe? Toma a cara. É, meu amigo. Onde é speed? Flashback!
Eu não disparo, ainda não disparei. Ai, minha senhora. Mandei um edato, olha a redline. Prato, já disseram para não te usar jacos. O quê? Prato? LOL. Queres tipo a minha capa nova que comprei hoje? Aham. Já, a tua capa? E tu és XT. A tua capa e tu és XT, é uma lógica. What's the problem, dude? Olha, pumba. Smoke! Queimos a cadeira, Salazar. Incendiary out. Com o meu morango! Throwing flashbang! Oh, nem vai tocar, a minha, nas minhas balas não vão tocar nenhum. Grenade out! Olha que é que fire. Olha, o David já foi abaixo. Que treco! Grenade out! That's the my bullet! Counter-terrorist win! Oh, mas o que que andas aí a dizer, pá? Andas a ver o que é hoje em dia? Não sei se é mesmo. Eras tu ali? Não, era um pinball. Onde? Em cima de um barril, era eu. Não. Debaixo de um barril, a flutuar. Virado ao contrário. Era eu. We're wasting time, let's go! Decoy is out. Deploying decoy. Laying down smoke. Presidente que senta com um scope. Meu Deus. Deploying flashbang. Don't go, let me, yellow. Counter-terrorists win! Eu ia matar dois, pá! Que palhaço só aí! Isso dá pra ver. E vira-lhe a dentadura, o gajo estava com a boca no chão. Toda a gente diz que se merda. Joga bem. Tá me assustando? Não é. Cala-te, cara. Form up, let's go! Decoy! Isso para não estragar o sonho das crianças. Deploying decoy. E yeah, mas só parece uma criança que vai ver. Não, não parece uma criança. Smoke! Então pá, eu sou criança até aos 18 anos. Não podes estar aí a reclamar. Ah, oh, foi meu, aí o quê? Shot. Incendiary! Flashbang! Throwing fire! Merda, olha, morreram dois no mesmo sítio. Nunca mais vou dar logo. Tá aí um, tá aí um ao fundo. Tava de Deagle. Yeterek! Ai, olha aí, Leandro! Tá um short, ah. Tá um short. Morreu. Morreu? Olha, tá, o outro tem a bomba. Ele tem a bomba, sabias? Vai ver. Maybe go B, maybe. Blank down smoke! Gajo da Ucrânia, não é? Estou aqui pegando uma aqui. Ah, é da Ucrânia. Oh, também é cheater como eu. É? Já. Nossa, reporte. Olha, morreu, levou um Ed no, na carmelheira. És careca aqui. Tem cuidado, o gajo está longo. Está longo. Eu tô aqui. Ei, ei. O gajo levou um N no meio dos cornos. Ai! Eu não faz pá! Logo o quê? Careca! Fuck you, noob! É... Não, aquilo é que é longa também. Aquilo é a rampa já, aquilo é a rampa. Já pode ficar. Estava ali a rampa, acabou. Para mim é a rampa. Pouco pá, eu, é mesmo cheater no pá, é mesmo porra, vou bloquear já o gajo diz falsa informação. Tá bloqueado. Se eu tivesse ficado quieto,
Matava. Ou então ganho. Estou a ver todo branco, pô. Também vou pôr os gajos a ver branco. O gajo manda uma flashbang ou manda outro? O gajo manda granada ou manda outro? Ele matou o craniano. O gajo manda um tiro, eu vou lhe mandar outro. Grenade out. Flashbang. Eu sei. É tua mãe, é tua mãe, é tua mãe. Ai, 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 que tu. Easy! Até se matar, gai. Eu mesmo abri com ele. Abri com ele, ó. Já fui um. What the fuck? Último teste, ó. Juras. Sério? Yeah. Vais morrer olhar para mim. Eu avisei. Vai por trás. Ele está a olhar, ele está a olhar a boi. Ai, que puta que é. Mandaste um Ed ou foi reto na orelha? Estou a ver. É na cabeça da ligadura. Não, não vi nada. Mas está bem engraçado. Levas o mesmo dano. Olha, nós estamos todos tipo com colete e o caraças. E capacete, ó. E eles estão com roupa. E levam um tiro na moto. Então queres o quê? É a realidade? Não! Nós temos colete blindado. Não morres. É. Então esse gajo aqui à minha frente tem uma mochila para quê? Smoke! Para guardar o lanche. Então por isso mesmo tem mais tem mais proteção nas costas, não. Não vão ter nas costas que não voa. Vês que o homem um gajo sobreviveu com uma vez ao peito? Não, foi na cabeça. Não, foi no peito. Matei. Matei. Deixa eu te ser mais. Já estou cansado, já está a ganhar, porra. Opa, se eu não subir para a capa vou apertar a minha sniper está a ganhar, porra. Tá no também, pai, os gajos querem aqui. Mas este gajos querem aqui. Ai, que facada, já aqui, já no abdominal. Ah, ouviste o careca matou outro gajo com a última bala. É, aí virei logo faca e o gajo morreu. Foi de peixe. Green, drop me. Careca, não drop nobody. Careca, não drop nobody. Thank you. Pick! Oh, fuck you. Drop aí, ele não pegou, já tinha na mão. Oh, e depois morre. Point smoke. Pick. Flash. Where? Middle? B-flash. B-flash tunnel. Ok, I repeat, B-flash tunnel. B-flash tunnel. Throwing a grenade. Olha, vou mandar esta smoke, olha. Esta smoke, positive. Flashbang. I don't dare, careful. Onde é que parou o smoke, bros? Não sei. Mas calhou aqui perto. Olha aquele no mesmo sítio que eu mando sempre. Ouviste? Mandaste para o short. Ai, a ganda burro, o gajo parado, eu ia, mano, falhei o tipo. Foda-se. Ih, me dá boca. Ih, nepe, não quero. Ai! Oh! Short. You don't see nothing, man. Let's go. Fire in the hole!
Where is the smoke? Smoke! Oh my god, oh my god, Red! El shitter. Come on, oh my god, Sosu! Mataste! Ah, mandou moed! 2046, go, go, she's low! She's low, GG! Oh my god! Thank you, Prasa, apanha uma WP! Apanha o Will! Give my WP, my friend! I'm here, purple! Thank you, my friend. It's a present for you. Will dar uma pedrinha. Pick this, my friend, in the floor. Qual é o seu gasto? Qual é o seu gasto? In the floor, my friend, the pistol in here. Pick for you. Deploying decoy. You have another, my friend. Don't worry. Espera, do amarelo e ao apanhar tem um igual. Ele é pobre mal agradecido, pobre estúpido. O gajo deve ser pobre na vida. Não, certeza. Não, não é. Mid CT. Por 2-1. Leandro, foda tudo. Olá, morri, pá! Onde é que tá? Sério, foda-se. Flamme, a bomba está. A bomba is dropping this spawn. I repeat, bomb is dropping deep base. Oh, eu vou perder. Não, para isso acredito. Todos acreditamos. Olê, olê, para isso. É o Carniano que vai fazer tudo. Carniano, esse gajo é moinho. Que é bem burro. Então, tá. Ai, ai. Ai, tem que ver. Passa, passa. Ai! Que shit! The fuck? Pois! Viste? Eram dois, eram dois! Então eram dois, o gajo ficou lá, pá! Não, o gajo já sabe onde é que tu estavas. Não, não, não. Tava, tava, tava. Não, não. Ai, ai. É com a mão, eu faço isso com a mão. Como assim? Calma lá. Orange drop me. Baixa o braço. Orange drop. Tá tudo suado. Já tá tipo rio. Ai, que cheira morto. Ei. Também é que eu vi. Calma lá, tenho um passo. Já tem, né? Já tem fungos. Calma lá. Ai, puto. Ganda morte aqui. Throwing smoke. Eu não consigo sniper, meu. Calma lá, temos um espectador. Quem é? É o careca. Duplo com a cola. Para! Oh, é, vem, bora. Throwing smoke. Maria! O gajo deve ter apanhado um borrastro de gajo tipo... Ah! O gajo olhou frente a frente, olhos nos olhos, mamou um tiro, ficou a ver... Fuga! Menos 28 de vida! Maybe tem... Oh my god, you dead, mate! Fuck you! Querido, já se fudeu, já tá todo, todo fudido. Vamos drop B, vamos drop B. Ai, ai, eu ia matar um gajo na dica. Grande. Ai. Ai, caralho. 50-50. Caralho, vai lá! Pô, todo! Sei lá, vírus! Ah, oh, é vírus! Pronto, top, desse é aqui! Tô, não. É vírus? Não, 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 vírus! Vírus! Vírus do caralho! Um gajo deve ter o PC da italiano! PC da Illuminati!
Illuminati. Decoys out. Puta, nunca tinha visto isso. Tô vibrando, papim, bem. Ó, parece música, meu. Long flash. Retreat, retreat. Pam, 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 baram. Ixi, me interessa. Ixi. Tá onde? Já fudeu um, pum, pum, pum. Já fudeu um, tá morto. Long, guys, long. Long, they are all long, mate. Já fudeu outro. Estamos short. Estamos short, Leon. Uhum. Opa, papo. Boa, pera. Foda-se. O gajo quase que me matava. O gajo deve... Um trocado de posições, vem para onde? Para longo? Eu fico a ver short, já. Vai vir, vai vir. Não, eu fico aqui, sucesso. O gajo aqui não pode. Deploying flashbang. Olha, vibrando. Isto é luz de Deus. Estás morto. Ai! Tá fuck? Tá no show. Tá fuck, como é que tu ficas de ninja direito? Tem manteiga na cabeça, essa porra. O gajo tipo... Sei lá. Meteu a orelha de fora e entrou para dentro. Tá fuck? É, yeah, tipo... A cabeça estava a disparar na cabeça, a cabeça entrou tipo aos pulmões. Eu vou para o sul. E falhei tipo o tiro. Aborreções anormais ou normais? É esquivar. Olha o meu menino rabinho, esse olha, menino sem rabinho. Pá, mesmo no coelho. Já se estava onde os dentes. Parecia balas aqui. Caralho. Vais ver branco, bro. Flashbang. Não, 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 não brinca, ainda não ganhamos o jogo, olha que eles podem ganhar. Calma, calma, eu fico short. Só protegido. Lembras todo o jogo, brincamos, brincamos, perdemos o jogo. Não, ganhamos nesse jogo. Chegou ao... aqui... Nossa, que violência, que violência! Ai, oh, Jesus! Eu vi a minha vida a dar para trás. Grenade out! Ah, pô. Venha a minha sniper, pô. Ah, não, pô. Eu tenho que ter também. Um dos últimos está short. Será que ele está em primeiro? Não. Não é um dos últimos, é um... Ai! O gajo dá moeda assim... Ah! Caga. Ah, he's on the... side. Illuminati, dun, dun, dun. Illuminati. With off, guys. Really. Illuminati. Yeah, with Illuminati. Don't say that, mate. Agora chegava. Aí sabes que em Portugal vai haver um terremoto. Oh. Uma foda para isso. Minha cara. Não. Vai haver um terremoto e um tsunami. We must move. Oh, vê, como também a terra ia acabar em 2012 ou oh, caralho. Não, é, ainda estou vivo? Decoy is out. I'm alive! I'm a free man. Olha, daí até lá, olha, já morremos todos, já estamos todos mortos. Os nossos filhos, os filhos, os filhos. Não, mas já estão mortos. Vai, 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 morto. Vai criar um olha, tsunami. Vai criar um tsunami, olha. E no Alentejo. O tsunami no Alentejo. Flashback. Eles vão bem. Ai, ai, ai. Yedrick. Um de vida. Leandro. Ta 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 ta. Chan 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 chan. Pega. Pa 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 pa. Illuminati. O gajo não morre de ferro. O gajo tem blindado na testa, de certeza. Ah, o gajo está aqui atrás! Ah, a tele 46, show, 2-2. Minha vida, acabou-se a brincar, eu estou chutando. Wait, let's go full echo on B. Let's rush B. Don't bike. Come on, mate. Eu vou jogar sozinho. Come on.
Are you blind or deaf? So we will make them cry. Dickhead. Anda! Eu não sei que para você. Não, não preocupes, não preocupes. Vou matar um, vou ganhar uma arma aqui. Foda-se, boa sorte. Obrigado. Eu sei que eu vou rushar. Então pá, ninguém lhe deu um ed. Ninguém vai passar aí, só para avisar. Ninguém vi uma flash bang. Está tudo no meu aliado. Viste-me esta jogadora? Vais morrer, nem sabe onde é que está a arma. Eu vou te disputar, vais ver. Não! Perdi o jogo. Tardado. É para comprar agora. Para o caralho. Olha para mim, bro. Olha para mim. Olha para mim. My brothers. Olha, eu não comprei aquela. Diga isso. Ah! Foi lá para cima. Anda cá! A minha pistola foi lá para cima! Ah, agora. Ei, a sério, pá! Anda cá, eu dou tudo, anda cá! Tens aí! Espera-me! Não tem quebra, pá! Esqueci-me! Come on, let's go! Ah, só vai ser para vovô contigo, se eles acertam na bomba explode! Olha, eu dei 15, não sei como, só lhe acertei uma vez! E o outro pino apanha a minha arma. Ganda turista. Ganda Ed. Ganda Ed. Ganda flash. Let it go, let it go. Humid. Piloca. Porta terrorist lost win. Ico, ico, ico. Para só lá que me jol. Ah, comprei, desculpem lá. A minha tua arma. Ah, toma. Tenho... Não! Cabrão. Ué! Ouvi. A gente tava fazendo toda na hora. Eu não antes de pagar, pô. Caralho, velho. Olha, matamos um. Matamos um, vamos. Não tenho arma, praça. Apanhas a Dil. Vou dar chinada. Calma aí, estou cansado de isso. Olha, o Twitter está a jogar para aí. Oh, o gajo olhou para mim. Oh, o gajo sabia que eu estava ali. Mendi bassist. Olha o gajo tenta apontar ali a bomba. Flashback. Então, ó, praça. É. Tu que ia jogar? Short, short. CS. Ah, mas... um short. Não vamos jogar. É? Não vamos jogar? Não vamos. Rest. Yeah. Oh. Easy. Come on, you must win. More. Não sei das quantas. My friend, recording the game. So let's win. Não, it's false. Estás a gravar assim ou mentiroso? Estou nada, achas que sim. Ok então. Vai ser aí. Let's go, my friends. Pin. Pin off. Careca. Quem é o careca? Careca. Estou dentro, estou dentro. Oh, careca é um.
Isto é quando é que se vai uma cabeça. E pá, o gajo ia matar o que eu ia matar. Isto é muito bom. Eu estar aqui, isto é muito bom. Muito bom, muito bom. Opa! Vou comprar o F4. It's short. Oh, não tenho a bomba! Planting. Whoa, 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 whoa! Don't kill me! Come on! Grenade! Careca, olha o careca lá em cima! Olha a careca dele! Agora dá zoom, careca! Careca Winnie, my friend! Yellow, yellow! Kiss my dick! Yellow! Speak to me! Somebody speak to me, please! Hello! I need... What? Blue, say my name! Why do you say no, guys, this what? Why? Say my name, say careca! He's got Greco. Again. No. Please. Throwing a flashback. No. Flash, don't. I bless you. I'm throwing smoke. Matou-me, tá no cão. Ah, não tá. Greco matou off, off, love you all. Não podemos ir B, não podemos ir B. No more! Don't stop me! Mate, we can't go B, really. Let's long... Blue! Guys, let's make a deal. Say my name! And two shorts, maybe. No, say my name, careca. Blue, say my name. No, victory, wait. Please, it's a stack, you know, the form you are talking correctly is so funny. Greca! Greca! Oh, praça! Tipo, vamos pôr na nossa conta da Steam? Ok, o careca 1 e o careca 2. Yeah, então eu sou careca. Ivo careca. Não, eu não quero, pois fica famoso. Não, Eve não, tem que ser só o careca. O careca 1, um, careca 2. Smoke! Careca 4 mil. É pô, a sério, para se eu ia disparar contra o gajo, tu pôs o rabo. Deve ficar a querer que eu para dentro também. Matou-me pá! Tira-me 5 de novo, perfeita. Yeah, tipo, toda a gente mata. Hã? A gente mata. Isso. Vai te dar a gente mata. Ei, Ukrainian! Come on! Oh! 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 Não! Come on! Another canal! Não, he's our teammate! Good job, mate! O gajo chegou lá de... PÁ! Matou um! Chegou outro... PÁ! Onda decisiva, que é isso? Se eu matar o primeiro, dás uma skin, prof. Tá bem. Eu fui o primeiro a matar. Não. Calma, podes matar. Fica quieto. Não. Anda cá, Leandro. Peraí. Deixa eu só ganhar aqui uma skin. Throwing fire. Então. Vai só demorar muito para o meu rosto. Decoy. Um beijo, matei. Olha para este lado, olha. Não, tens de ficar quieto. Ui! Merda, tem! Skin! Skin! Não, por favor, 8 mil. É da W. Grenade! Não! Já se foi. Oh, peraí. Come, Pierre Pro! Quer pipe! Go, B. Ukrainian!
Ukrainian, come, come! Oh, cabrão! Russia Ghost Destroyer S, come on! Oh, já ouvi, já ouvi, já ouvi, já ouvi! Tá onde? Ok. Ai! Não ganhaste então, falta plantar a bomba. Planta a bomba, planta a bomba. Smoke! Onde é que está a bomba, caralho? A bomba está contigo! Box, box, tu botaste uma bomba! Bomb is bug! Oh não! Planting! Vais morrer! Bomb has been planted! Correca! Vai, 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 mais para a frente! Olha, o gajo está a apontar, o gajo está a apontar! Esperei mais rápido que o gajo! Eu disse, o gajo estava a apontar! Cala-te pá! Estava a apontar o quê? Estava assim, o gajo estava a apontar para o teu pé! Olha a bomba! Com uma smoke. É? Não vou, o gajo tem que aparecer tartaruga! Não, fui eu auto-suicidando! Olha, paguei! Não vou, eu não tenho dinheiro pá! Eu tenho, tenho outra sempre! Can someone drop me please? E tenho uma pedra em cima. Não tenho escudo. Não, isso é que andar a busquetes, os gajos têm equipamento. Eu mandei-lhe o tiro, o tiro refletiu, bateu no ferro que estava lá e bateu-me na cabeça. Ah. Ai, antes, oh, prato. Mas vai já trabalhar! Ao meu helicóptero! Olha, ao menos tenho um futuro brilhante ao contrário de ti! Tá bem, futuramente vais ver quem vai mais rico! Já estou com o mesmo nariz! Eu vou botar uma moeda de um cinto! Estava com só o nariz, pá, está no pico! Eu vou botar uma moeda de um cinto! Vai no outro, sorry! Então morreu! Caralho! Este Leandro, pá, tem uma sniper do caralho! O cara está torto! Não, estão aqui, olha, um está aqui. I'm throwing smoke. Foi bom. Até os FPS, estou a dropar. Estava a 30. Para perguntar aí onde tu estás. I am planting the bomb. Vai, vai, olha, está aí. Já ouvi. Vai para o outro lado. Bomb has been planted. Esse é o último, Leandro. Como é que ele está? Está aparecendo. Ei, vai disparar, pá! Cool game. We have defeated the enemy. WTF, ganhei 84 XP, meu! Isto está tudo bugado, meu! Eu ganhei 204... 84, meu! 480! Ai, meu, isto está tudo... Este CS, pá, é uma porcaria, pá! Não sei o que andaram a fazer, pá! Quem é o burro fez isso? Olha! Não subo! XP, pela! Não, caraca! Eu não sou... O tubo cá está em último! Isto reverteu!